Muito boa noite, senhoras e senhores, queridos amigos aqui da cidade de Laranjeiras do Sul. Para quem não sabe, nós somos a banda Fonte Luminosa e nós estamos aqui neste clube, no FASE, pela primeira vez e numa noite tão especial. Nós esperamos aqui, de todas as formas, de todas as maneiras, atingir a satisfação de todos vocês. Nós só pedimos a você que dance, cante, aplauda, se divirta, que nós estaremos aqui fazendo o máximo para que a sua noite se torne a mais agradável possível. Sejam muito bem-vindos a uma noite muito especial ao som de Fonte Luminosa, Banda Show. E vamos aqui começar revivendo um grande momento da música mundial em prol de uma grande causa. E se você rebuscar na sua memória, você vai relembrar comigo assim. There comes a time when we hear the sounds and call, when the world must come together as one. There the people dying, oh, when it's time to lend a hand to the lights, the greatest gift of all. So where is some coat? We are the blood of God's great big family. And the truth, you know, love is all we need. We are the world, we are the children. We are the ones who make a brighter day, so let's start giving. Brighter day, just you and me. When you die,
Just you.